Por exemplo, a mulher de Provérbios é uma mulher empreendedora, é uma mulher de negócios, é uma mulher rica, é uma mulher que acorda cedo, é uma mulher livre. É só você ler a Bíblia do jeito que está escrito e não do jeito que dizem. É isso, tudo está lá e do outra. É uma mulher feliz, é uma mulher realizada, é uma mulher bem resolvida na área sexual. Você sabia que quando o texto diz ali em Provérbios capítulo 31, que ela trabalha o dia, chega em casa antes da noite, dá ordem às suas servas, quando levanta-se ainda de madrugada, porque ser rica é uma coisa, ser desocupada é outra coisa. E aí o texto diz que quando ela chega cansada, depois de um dia de trabalho, de ter adquirido uma propriedade, olha o que o texto diz, que as servas já estão dormindo, os filhos já estão na cama, mas a lamparina da sua casa está acesa. Isso não está falando de luz não, minha filha, só iluminação, está falando de sexo. O que o texto está dizendo, quando você estuda teologicamente Provérbios 31, que é a colocação do alfabeto hebraico em cada porção distribuída ali, o que o texto está dizendo é que ela, depois de chegar em casa, ela não chega depois de um congresso desse, uma caravana dessa, um trabalho desse. Ai, tô cansada. Não, ela chega, meu filho, vou tomar-lhe um banho e botar um perfume no cangote, que ó, a lâmpada tá acesa, tá, meu filho? Essa mulher arrebenta. Ela é a mulher ideal. Os homens estão quietinho agora no canto dizendo, fala Deus, fala, fala Deus. E as mulheres que já estão cansadas estão dizendo assim, cala ela, Deus, para ela agora, para ela. Então, ó, chega em casa com a lamparina acesa hoje, hein, menina? E você que é solteira, pra você lamparina é entendimento. Mas pra quem é casada é isso mesmo.